Salve galera do YouTube, em especial família LX Games, Leandro aqui. Hoje estamos de volta com o nosso quadro Raio X Gamer e a bola da vez em Rise of the Light. Esse jogo aí foi enviado pela produtora Sergei Novosky, a quem eu agradeço para nós estarmos jogando aí, fazendo análise. Ok? Se não for inscrito no nosso canal, se inscreva, ative o sininho de notificações para não perder nossos vídeos, porque vocês sabem, são muito top. Então, sem mais delongas, vamos para nossa análise. In Rise of the Light é um jogo em primeira pessoa focado no terror, suspense e mistério, produzido pela Sergei Novox e publicado no dia 21 de março de 2021 nas plataformas PC, Xbox One, Xbox Series SX, PlayStation 4 e PlayStation 5. Então, vamos de enredo. Logo de início, você vai se encontrar sozinho no mundo, vamos dizer, apocalíptico, dentro de um prédio no qual você vai ter que coletar itens para resolver puzzles e descobrir a história misteriosa por trás dessa trama, ok? Sobre enredo, pessoal, eu não vou me estender muito porque o jogo é curto. Eu zerei ele na live aí em 1 hora e 30 minutos. Se eu começar a falar aqui o que acontece, vocês vão tomar spoiler. Eu só garanto que é uma ótima história, gostei bastante. A única coisa que eu tenho a falar é que ela poderia ser um pouco maior, né? A produtora aí mostra que tem bastante capacidade para isso. Ok? Jogabilidade: você pode correr, pular, vai buscar objetos, mas os objetos não vão ser usados para atacar no inimigo. A proposta do jogo não é isso. A proposta do jogo é você estar ali desenvolvendo puzzles, buscando o mistério que está por trás da história. Ok? Então você pode pular, como eu já falei, abrir portas de casas, de salas, de ônibus com um cano. Você vai poder usar um isqueiro, lâmpada, uma lanterna também, né? Para estar aí jogando em sua gameplay. Ok? Sobre aspectos técnicos, gráficos, como eu falei lá, eles são muito bons. O jogo está muito bonito graficamente. Uma trilha sonora impecável, que a trilha sonora, além de ser bonita, ela avisa você que você está fazendo algo certo ali no jogo. Quando você desvenda um equipamento que vai servir para você usar em outro local para prosseguir na história, a trilha sonora se encaixa. E na maioria do tempo, o jogo é silencioso e dá uma imersão que você nem sabe. Rapaz, gostei demais desse jogo. Valeu? Então é isso. Não tem muito o que se analisar nesse jogo. Um bom jogo, gostei. Espero que vocês adquiram aí. Ele tá baratinho aí na PSN. Ele foi lançado a R$ 80. Teve uma promoção semana retrasada. Ele foi para 49. E quando acabou a promoção, agora é 19. Ele continuou aí nos R$ 49,90. Ok? O valor, pessoal, acho um valor justo para o que você vai encontrar no jogo aí. Vale muito a pena para quem gosta desse estilo. Vocês sabem que nosso canal aí gosta muito dos jogos de sobrevivência, terror. Temos jogado bastante aí nesses dias. Ok? Então é isso que eu tenho que falar desse jogo. Um forte abraço a todos do YouTube aí e a nossa família LX Game. Vou ficando por aqui. Falou! Valeu!